Pelo timbre, tocado pelo som. E aí eu descobri a liberdade de poder criar a minha maneira própria de tocar dentro da improvisação livre. Mora na música convencional. Mas se você atravessa a ponte, é uma espécie de pântano. O que eu senti na vida é assim, é um pântano. Se você atravessa, tem jacaré, tem cobra que é venenosa, outra que é venenosa. Você tem que enfrentar os negócios. E o que significa isso? Significa isso, que na música convencional é muito menor. Você domina os clichês, você domina as regras, e o teu risco é diluído pela tua capacidade. Se você trabalhar direito, você tem tudo aceitado, você corre menos risco. Na improvisação livre, o risco é total. As pessoas não entendem o paralelo da minha, meu passado de arte marcial, de luta, com a música. Mas é diretamente ligado. É um ringue, para mim é um ringue. Você tem que ter controle emocional e sensibilidade, e tem que usar a tua sensibilidade. Quando você usa a tua sensibilidade, é porque você está preocupado com multiplicação de esforço para o coletivo. Quando a música passa pelo intelecto, o cérebro é preguiçoso. Ele não quer processar nada, ele não quer se exercitar. Ele é capaz. Todas as pessoas, a capacidade cerebral é gigantesca. Mas ninguém quer se esforçar, porque dá trabalho. E aí o que vai acontecer? Vai valer aquilo que nós estávamos falando lá antes, lembra? É a vibração do som pelo corpo, não pelo intelecto. Pelo intelecto não vai funcionar. Para mim, a tua voz é um instrumento. Para mim. Né? Se você entender que a tua voz é um instrumento, eu não vou precisar de ser nada. Você vai perceber que dentro de um conceito de improvisação livre, para que ele tenha um sentido musical forte, que seja digerido pelas pessoas, que seja sensibilizado pelas pessoas, você precisa ter nuances, precisa ter surpresa, precisa ter expectativa, precisa trocar cenários, né? Precisa ter alternâncias. E isso você consegue com a tua voz. O que eu faço com o meu símbolo, meu instrumento, você faz com a sua voz.